Primeira lição para estripar um homem. Estripa-se o seu nome em praça suja, sua língua na lama, sua sombra na sombra, em cada passo um golpe de medo, e no segredo que nunca houve, as larvas de milhões de segredos. Segunda lição para estripar um homem. Para saber sua altura, usar a régua do porco, a régua do rato, a métrica do nojo, a balança do fogo. Cada quilo valerá menos que o outro, e cada centímetro, um corpo a menos. A menos que o corpo se jogue da ponte ou do porto, e poupe o inútil trabalho da vila, de matar um homem morto. Terceira lição para estripar um homem. Não se estripa um homem só. Estripam-se os avós e os netos, amigos, silêncios e objetos que cercam o homem a ser estripado, e tudo deverá caber no mesmo saco. Um mundo inteiro reduzido ao suposto fato de que tudo retornará ao nada, de que nada foi originado. Quarta lição para estripar um homem. Estripa-se a palavra do homem, o dito, o não dito, o interdito. Naquilo que sendo fala, também cala, o que o torna homem, a sua palavra. De homem que agora estripada, vale nada ao menos o que a pele diria a faca. Bem-vinda, senhora. Sinta-se em casa. Quinta lição para estripar um homem. Após estripado, lança-se tudo no fosso do fundo do calabouço. Entre outros tantos estripados, carcaças de sonhos, pedaços de louco, para que, até o fim dos tempos, de nenhum corredor possa brotar o vivo reflexo dos seus olhos. Sexta lição para estripar um homem. A vila inteira deverá lavar a praça, as ruas, as casas, as igrejas, as estradas. E a própria vila deverá mergulhar e manchar o rio com o vermelho que escorrer de suas roupas pálidas, e queimá-las numa fogueira imensa, e caminhar em luz e em silêncio, cada um em direção à cova da sua casa. Última lição para estripar um homem. Verificar com exato cuidado se a baleia não quer vomitá-lo, se não possui uma flauta de pedra ou uma antiga lira afiada que faça arrepiar a terra. Nesse caso, foi inútil estripá-lo. Multiplicado, mil partido, libertado, ele rompe a corrente do tempo e atinge maior o outro lado. Inútil o sono da vila enquanto canta o estripado. Hoje tem circo romano, todos torcem pelo leão, apesar do leão ser ateu. Todos esperam o máximo de sangue e o estalar inconfundível do crânio. Hoje tem circo romano. O pão que lançam está mofado. O vinho que corre é um vinagre, mas não faz mal. Bocas banguelas, fedendo a cebola, invocam cânticos com todo o coração. Hoje tem circo romano. O imperador cheio de escaras coça o saco. É um velho bêbado e cansado que não enxerga mais o espetáculo. Uma jovem sibila em sua orelha peluda o decorrer da cena. Hoje tem circo romano. Todos se empurram para ver a vítima, que não foi julgada, mas está condenada. Todos gritam e babam e comentam e postam seus olhos sujos no portal. Hoje tem circo romano. A imperatriz fode e berra como uma vaca velha atrás da cortina com o centurião. Foi ela quem escolheu mais cedo o jantar da fera. Hoje tem
circo romano. Mas todos sabem do tédio mortal por trás dos gritos, e que se os deuses existissem, faltariam circos e feras, e todos estariam no centro da arena. Hoje tem circo romano. Entra o infeliz em circo. Logo depois, o leão, aplaudido, apesar de ateu. O espetáculo escorre conforme o esperado. E o império agradece aos deuses, entoando cânticos de coração. Hoje, Eurídice é quem desce. Os infernos mudaram, os demônios têm togas, dogmas, dracmas. As paredes estão mudas, mas todo o resto fala, mente transborda. O abismo agora é um labirinto de papéis, castelos de cascas. Eurídice corre, escorre, escala montanhas do avesso, entre a solidão e o caos. Defende-se do nojo, do medo, da covardia e das garras da burrice. Hoje quem desce é Eurídice. Sem canto nenhum, nenhuma lira, nenhum espanto. Contra Mefisto, só o amor tamanho. Sua coragem antiga, o seu olhar em vez da voz. Na volta à superfície, nenhum dos dois olhará para trás. Esses poemas são de Carlos Moreira. Esses poemas são os últimos poemas escritos por Carlos Moreira, né? Poeta lá de Porto Velho, e são poemas assim, do próximo livro dele, O Céu. Né? Então, o primeiro salve do Casa Amarela de hoje, do Sarau da Casa Amarela de hoje, vai para Carlos Moreira, né? Amigo, compadre, companheiro. E, então estamos mandando ali um salve para Carlos Moreira, daqui da Casa Amarela, edição número 60 do Sarau da Casa Amarela. Salve, Carlos Moreira! Como é sabido, a gente foi convidado a participar do Festival de Literatura de Porto Velho, né? E o convite partiu do Carlos Moreira, a ideia de nos levar lá, ele que articulou tudo lá. E a gente, além disso, a gente teve outros parceiros nessa empreitada. E eu queria fazer, nós queríamos, queremos fazer os agradecimentos. O convite partiu de Carlos Moreira e Marcos Aurélio Marques, que hoje está secretário da Educação de Porto Velho, né? Então, essa secretaria que organizou todo o festival, com outros parceiros. Queremos também agradecer a acolhida que tivemos lá, espetacular, do Marcos Aurélio pessoalmente e a sua família, né? Que nos recebeu e nos conduziu por todos os espaços. A organização foi perfeita, gente, acredito. Quando se tem vontade, as coisas acontecem. E assim, eles estão conseguindo, já a terceira edição do Flama, e a organização está impecável. Acolhida em alguns espaços que a gente esteve, espaço Cujuba, um espaço incrível, assim, cujo criador se chama Dom Lauro, é um poeta. Ele construiu, assim, literalmente com as próprias mãos o espaço. Depois tem algumas fotos, se vocês quiserem procurar no Facebook, a gente postou para vocês conhecerem. E a gente quer falar também nominalmente outros personagens dessa nossa ida lá. Que é a Nayara Almeida, que é a esposa do Carlos Moreira, Ludmila Navarrete, Rafael Malman, Nábila Magno,
foi a pessoa que organizou Fênix. Que mais? Eliseu Braga, que é o poeta. Binho. Aquiael. O Alisson motorista, acredito, motorista. Era o motorista, gente. Foi simpatia. O Adailton e a Selma, né? Um casal aqui de São Paulo que atualmente está residindo lá. Mesmo buraco do oráculo, né? É. O espaço Serenim também que vocês recebeu assim. Exatamente. E é isso, a gente quer agradecer aqui e dizer que foi uma experiência. Se foi assim, uma troca assim, de experiência com a comunidade cultural lá de Porto Velho, né? Muito rica, muito preciosa, onde a gente foi, falou sobre a Casa Amarela, né? Mas primeiro falamos sobre o movimento popular de arte, falamos poemas da velha guarda lá, né? E depois falamos sobre a Casa Amarela, poemas assim, falamos também poemas do pessoal. Nossa, aqui, né? Eu falei poema do... Estamos convidados para o próximo Flama lá. Eu sei que Éder Lima e Lígia Regina são os próximos os convidados especiais do próximo Flama lá. Nós já estamos sabendo. Aplausos para Lígia e Éder. Lançando com um disco lançado, etc. Primeira mão, a gente está sabendo. E aí a gente também fez questão de levar algumas produções literárias, assim, o seu livro está lá, na biblioteca lá do João Caetano. O João Caetano. O seu livro do João Caetano. O João Caetano. Só, né? Um beijo muito grande pro pessoal de Manu. Beijo ao Flama, todo de Porto Velho, o pessoal do Flama, né? Os poetas que a gente não conseguiu citar todos, mas teve muitos outros, né, com quem a gente entrou num clima de irmandade lá. A gente, ó, do fundo do coração, beijo. A Marcela Bonfim, um beijo pela acolhida calorosa. E a Marcela está em São Paulo, na Caixa Cultural, com a exposição Reconhecendo a Amazônia Negra, uma exposição fotográfica que está linda, estreou ontem na Caixa Cultural de São Paulo. Ok. Coração, obrigado.